a ideia de garantir a gestão democrática das universidades, a autonomia universitária na definição de quem vai ser o seu reitor, é algo previsto na LDB, mas que precisa ser reafirmado num projeto de lei, justamente porque, infelizmente, nos últimos anos, houve processos gravíssimos de intervenção sobre as universidades, desrespeitando a vontade da comunidade universitária e passando por cima do princípio da autonomia universitária. Pessoal, estamos vivendo um momento importantíssimo para aqueles e aquelas que defendem a autonomia das universidades. Nós acabamos de aprovar um projeto de lei que garante definitivamente que a decisão da comunidade acadêmica vai ser referendada pelo presidente da República. É uma conquista histórica para a educação universitária brasileira, para a nossa universidade pública. As universidades passam agora a escolher diretamente o seu reitor ou a sua reitora e fortalece também os conselhos universitários. Eu queria parabenizar o Patrus, a Ana Pimentel, pelo excelente relatório que criaram. Acho que é um passo fundamental para garantir a gestão democrática das universidades e definitivamente a autonomia universitária. Não é possível mais haver intervenção. Esse projeto de lei caminha nesse sentido. Parabéns.